Alô, galerinha linda do YouTube! No vídeo de hoje eu trouxe para vocês esses DIY Junino, que é a barraca do beijo, tá? Ela tá toda personalizada assim, ó, cheio, tá toda cheia de beijinho assim, com coração, tá? Ó, toda cheia do beijinho. E essa caixa aqui, ó, essa caixa que é uma caixa para você colocar algum doce de lembrancinha aqui dentro, ela abre assim, ó. Que é a caixa bandeira. E eu vou ensinar hoje aqui para vocês. Lembrando que eu vou deixar os arquivos lá no meu blog. O link para o meu blog está aqui no box de informação. Eu imprimi em papel cartão, gramatura 180, uma folha A4. Qualquer dúvida é só deixar aqui nos comentários que eu respondo tudo, tá? E se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever no meu canal. Tem um botãozinho vermelho aqui embaixo, você clica nele, em seguida aparece o sininho, você clica nesse sininho para confirmar a inscrição. Não esquece de clicar muito em gostei, compartilha também esse vídeo em suas redes sociais. Então vamos lá para o passo a passo. Então vamos começar fazendo a nossa caixa bandeira, tá? Depois que você imprimir e recortar, vamos fazer a dobra de toda a caixinha. Vocês vão marcar todas as partes aqui, ó. Vocês dobra nessa parte aqui, ó, e vinca, tá bom? Aqui também, nessa partezinha aqui, e na parte de cima também a gente faz o mesmo procedimento, tá? Vamos marcar todas essas partezinhas aqui, ok? E essa outra parte aqui, que é a parte de baixo, é o mesmo procedimento, ó. Vamos marcar aqui. Aqui, ó, também, essa parte pequenininha aqui também. E vamos agora colar a nossa caixinha. Bom, essa parte daqui você vai dobrar também desse lado aqui, ó, desse formato aqui, tá bom? E vamos começar colando por ele. Essa parte a gente coloca aqui, arruma direitinho, que é a parte que vai fechar a nossa caixinha e unir as duas partes ao mesmo tempo. Então, vamos passar cola. A gente passa cola nesse lado aqui, ó, e nesse. Vamos colocar agora na caixinha. Essa é a parte principal para começar a colar a caixa, ok? Agora vamos passar a parte aqui nessa cola. Passar a cola aqui nesse ladozinho aqui, ó. E aqui nessa aba também. E vamos unir a nossa caixinha aqui, ó. Coloca essa parte para dentro e encaixa aqui direitinho, ó. Agora é só passarmos cola em toda essa outra parte aqui para fecharmos a caixa, ok? Agora vamos fechar a nossa caixinha. A gente começa fechando esse lado aqui, ó, que tá faltando. E é só fechar o resto agora. E agora está prontinha a nossa caixinha. Agora é só fechar, colocar a lembrancinha aqui dentro e fechar a nossa caixinha. E aí está pronta a nossa caixa bandeira. Agora vamos fazer o nosso segundo DIY, que é a nossa barraquinha do beijo. Agora já estamos com nossos arquivos recortado, tá? O que vamos fazer? Você vai dobrar toda essa caixinha aqui, vincar essas partes aqui, ó, e essas que tem um pontilhado branquinho, você vai fazer todo o vinco, ok? E aqui nessa abazinha aqui, ó, nessa lateralzinha aqui tem as abas de um lado e do outro, e você vai fazer a dobra, ok? E vamos passar cola somente nessas abas aqui, essas abas menorzinho aqui, pequenas, tá? E essa parte aqui também, você marca e faz um vinco aqui no meio, que é o telhado da nossa barraca. Então, vamos passar cola nessas abas das laterais e vamos unir a nossa caixinha.
Pronto, depois de colarmos as laterais, vamos passar cola aqui, ó, no telhado desse lado e do outro e colocarmos em cima para fixar o nosso telhado. Pronto, é só colar aqui e está prontinho a nossa barraca do beijo. Espero muito que vocês tenham gostado do DIY de hoje. Eu achei que ficou uma gracinha. Ó, ficou muito lindo. Bom, vou finalizando o vídeo de hoje por aqui, deixando um super beijo carinhoso. E até o próximo vídeo. Se Deus quiser, um super beijo e tchau!